Oi, amiga, tudo bem? Olha, você me ligou ontem umas 3 vezes, eu só vi as ligações hoje. Tá tudo bem? Tá acontecendo alguma coisa? Meu casamento acabou, Ai, amiga. meu Deus. Amiga, é assim mesmo, fica triste não. Velhos ciclos têm que encerrar para novos ciclos recomeçar. Vai dar tudo certo, eu tô com você, tô contigo. Que eu posso te ajudar? Amiga, eu traí ele. Ah, você traiu ele, amiga? Amiga, normal, todo mundo erra. Todo mundo erra, todo mundo tá sujeito a erro. Você, eu, qualquer um tá sujeito a erro. Amiga, foi com o pai dele. Ah, foi com o pai dele? O velho? Amiga, amiga, bom que fica, continua na família. Você conhece todo mundo te conhece, né? Você não vai precisar sair. Todo mundo tá no mesmo ciclo ali, ó. Normal, amiga, fica tranquila. E eu tô grávida. Amiga, tu tá grávida do velho, amiga. Amiga, tu vai dar um irmão mais novo pro seu marido, amiga. Amiga,